Botafogo acabou de ser campeão brasileiro, rapaziada. Botafogo acabou de ser campeão da América do Sul, das Américas. Vai perder do Pachuca? Gol do Pachuca? Mentira. Caramba. Não pode ser, pô. Tá louco. Que gol do Pachuca. Tá rolando o jogo, né? Tá rolando. Tá rolando. Foi gol. É, foi gol do Pachuca. Ah. Foi mesmo? Sim. Mentira. 1-0. Não, você só pode estar. Tá... Não, aqui não tá, aqui tá 0-0. Meu Deus! Não, como 0-0? Tava 1-0 pro Botafogo. Não, 1-0 pro Pachuca? Não, aqui pra mim tá 0-0, mas eu tô atrasado. Você tá de sacanagem, cara. Eu botei agora na Cazé TV, foi gol do Pachuca. Que golaço! Salve clã, tô aqui pra falar rapidão sobre a Hellcase, a nova patrocinadora do canal. A Hellcase, eu acredito que vocês já conheçam, é um dos sites de abertura de caixa que está há mais tempo no cenário, então eu acredito que você já viu por aí. Na Hellcase tem diversas caixas para você abrir e você também pode fazer o upgrade. E no link aí do comentário fixado, clicando nele você vai entrar com o meu cupom, vai ajudar demais o canal e ainda vai ganhar um bônus no seu depósito. E além disso tudo, a Hellcase, em parceria com o canal, tá fazendo o sorteio dessa WP Headline e dessa M4 4x1S Nitro. Para você participar é só entrar no link aqui pelos comentários, fazer um depósito mínimo, abrir a caixa aqui do lado e pronto. O sorteio será feito pela própria Hellcase, então entra aí no link e vamos participar. Sei português, presente professor. Ok. Presente professor. Presente professor. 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 Tá aí. Porra. Porra! Então vai! Aê, ele fala direito, né? Hey, Balboa! Hey, Balboa! Hey, Balboa! Hey, Balboa! Hey, Balboa! Eu ia levar vocês na Batalha do Deck aqui em Valadares, que é uma batalha de rima que tem. Ah, isso aí, iria? Pra vocês ficarem igual eu fiquei da primeira vez que eu fui, não entendendo nada. Rima de mineiro? Rima de mineiro. Então manda uma rima aí pra gente. Uma rima? Cara, mano, deixa eu chegar passando a visão. Eu tô aqui com um apoque, o craque Michelão. Sabe que eu mando a rima que intercala. É o melhor programa de CS, Donos da Bala. Cara! Velho! Gênio! Miba! Face, nave. Face! Face. Face. Face, face. Oi? Face? Tá aí. Tá aí, esse tá aí. Tá com vontade. Tá com... Vai tacar o bagulho no mar também, hein, Michael? Puta que pariu também. Ninguém tem noção de porra nenhuma nesse jogo, cara. Caceta, competição de triatlo é o caramba, velho. Você vai botar The Mongols? Você cravou no primeiro, cravou no segundo, vai ter a chance. Vai ser free você se a The Mongols perder, velho. É mesmo, né, velho? É pelo seu coração, velho, tá ligado, velho? Eu pensei que você tava falando tudo. É isso. Não, é isso. Full então nada. Toma mais um do Pachuca, 3. É três. Esse conceito do matinho tá fortíssimo. Parece CS, assim. É, velho. Das duas, Ua, eu vou nesse conceito do mato aqui, peraí. E o Doni? Eu vou no mato aqui. Terminou? Eu vou nesse aqui, ó. Gladiador que ele passa com a música assim, né? Ele vem assim, ó. Quem viu o gladiador sabe. Tem o gladiador aqui, ó. Chega aí, agora, saca, né? Uma. Ué, a mulher tá sentada ali. Ni hao. É, fica sim. bom aí, chat, sentada daqui? Sentada no mato, tá um conceito, né, velho? Legal? Caralho, que... Isso aqui no Brasil, ó, aqui na China, isso aqui é uma fotografia. No Brasil, se tu vê alguém assim, ó, tu passar no mato e ver alguém assim, ó, então. Nem chega, nem cola, fi. Nem cola, nem que é outra cola, coisa, velho. Tá ligado? Que isso? Isso aqui, São Vítor de Águas Claras, o padroeiro dos safados. Tchau. Esse bicho é muito forte. Olha ele, velho. Esse aqui, São Vítor de Águas Claras, o padroeiro dos safados. Isso aqui vai resolver pra você. Do nada. Pô, vocês já foram pra agora. Não entendeu nada, velho. Tá? Que rei, mano. É rei, viu, Igão? É legal lá? Não. Opa. Eita, o cachorro. Vixe Maria.
O cachorro tá dormindo. Nossa! Quatro times decidem quem vai cair. Bragantino, Atlético Paranaense, Fluminense e Atlético Mineiro. Quem cai, meu sensitivo? Atlético Paranaense. Eu senti a mesma coisa. Eu tinha falado aqui na live que eu achava que o Atlético Paranaense ia cair, velho. Tá aí. O Atlético Paranaense cair, inclusive, seria um certo karma daquele Ed bem chile quentinho ali. Porra, meio estranho que o Atlético Paranaense fez, velho. Ah, do pacto lá? É, porra, aquilo ali, que é isso? Eu não vi, mas eu ouvi falar, velho. Depois dá uma olhada isso aí, bem diferentinho. Ah, você tá de sacanagem, velho. Down, boy! Cara, deixa o show se divertir também, man, né? That's a dude, dog. Your little nasty ass ain't picky, is you? Oh, wow. Oh, no. You're in the shit now! Só pra vocês verem que também não tem palhaçada aqui não, tá? Não sou de fazer isso não. Mas é só pra vocês verem que isso aqui não tem palhaçada também não, caceta. Se liga, rapaz. Olha lá, olha a resistência. Cansou. Mas aí, cachorro do inferno, cachorro do inferno. O que é melhor? Eu vou te falar, que eu sou foda. Eu sou foda pra caralho. O coach mais vitorioso do 1.6 de títulos tireses, né, brasileiro. Então eu sei, você não sabe. Você é burro e eu sou inteligente. Eu vou te falar, qual é o melhor? Eu não sei. Pô, o cara tá dormindo de boa. Eu ia enfiar a porrada nele, mas não vou, não. Requer chave... É. Dá a chave. Vai, dá a chave. Cara, brigão! Não tá com a chave? Ué, como é que esse cara não tá com a chave? Nossa, é fê.